Alex Kidd Miracle World foi originalmente lançado exclusivamente para o Master System. O título foi um jogo de estreia de Alex, que nos foi apresentado a primeira aventura do jovem orelhudo. Inicialmente, Alex Kidd seria o mascote oficial da SEGA e logo se tornou um dos jogos mais consagrados da plataforma. Após algumas aventuras pouco aclamadas e o clássico Alex Kidd em Shinobi World, a franquia acabou sendo deixada de lado pela SEGA, um esquecimento que durou mais de 35 anos até o lançamento desse remake. O game tem uma relação muito afetiva com o público brasileiro. O mérito é da Tectoy, que era a SEGA no Brasil. No final da década de 80 e no começo dos anos 90, com sucessos de venda das versões do Master System, nos quais alguns traziam Alex Kidd. Dessa forma, com certeza, o primeiro contato com os jogos de muitos jogadores brasileiros foi com Alex Kidd. Finalmente chegamos em 2021 com o lançamento de Alex Kidd Miracle World DX pela Merge Games em 22 de junho para PC, PlayStation 4, Xbox One e Switch e os consoles da atual geração. A nova versão do verdadeiro clássico do gênero de plataforma tinha uma responsabilidade enorme. Posso dizer com tranquilidade que ela foi suficientemente atendida. Alex Kidd Miracle World DX já passa uma excelente primeira impressão logo na primeira tela inicial. Nota-se um grande carinho e amor pela Merge Games pelo jogo. Os cenários são ricos em detalhes e muito vivos, completamente recheado de elementos a todo momento. Temos aqui pixel art inspirados de uma forma muito moderna, que também lembra um pouco do trabalho como Streets of Rage 4 e outro clássico da SEGA que tornou recentemente através da mesma publisher. Apesar de todos os novos elementos visuais, o jogo ainda contém o fundo da sua essência. Alex e seus inimigos foram recriados com total perfeição de movimentos e são justamente esse visual e o som que primeiro chamam a atenção quando inicialmente jogamos. As fases são as mesmas, está tudo no seu lugar, porém com um visual muito mais rico. O jogo mantém a pixel art e sprites em 2D, porém com toda a qualidade que a tecnologia atual permite. O salto em relação ao original é imenso, os cenários são muito mais detalhados, vívidos e a atmosfera do jogo é sobretudo luminosa, mesmo em fases mais escuras. Como uma coisa muito interessante é que sem dúvida chamou mais atenção nos trailers foi a possibilidade de trocar o jogo do remake para o modo retrô. Apenas em um apertar de botão, as transições são feitas de uma forma tão natural, isso nos possibilita fazer uma comparação o tempo todo e torna mais evidente o trabalho da Merge Games, que no final das contas teve que refazer o jogo do zero, já que não houve acesso aos códigos originais da versão de Master System. Pode ser um pequeno detalhe, mas também uma excelente porta de entrada aos retro games mais novos. As animações de Alex e seus inimigos também estão ótimas, contando com onomatopeias do melhor estilo dos quadrinhos quando abatemos inimigos a socos. Mas não são só essas as novidades em animação. Temos uma cutscene antes do início do jogo que nos insere no enredo, que apesar de continuar simples, é melhor elaborado no remake através da inserção não só dessas animações, mas também de novos diálogos entre os personagens que já existiam, a adição de vários novos que encontramos pela fase. Contudo, alterar estruturalmente o enredo e nem o level design em si, que apesar da mudança visual mantém a mesma pegada de cada fase, incluindo como modo de terminá-las, alcançando um saboroso bolinho de arroz. Porém, não só de visual se faz um jogo, a jogabilidade é um aspecto essencial desse remake. A primeira pegada é que ela parece diferir um pouco do original, assim como a estrutura das fases. Os movimentos são os mesmos, porém, Alex Kidd Miracle World original, assim como outros jogos de plataforma de 8-bits, tinha uma jogabilidade dura e uma caixa de colisão curta, o que exigiu uma grande precisão por parte do jogador, que demorava um pouco até que a jogabilidade fosse dominada e passássemos a nos acostumar.
Dito isso, pode parecer que a jogabilidade está mais facilitada em relação ao original, quanto na verdade seria mais preciso em dizer que ela está apenas mais polida que o original. Resgatar a dificuldade que típica dos gameplay da plataforma de 8-bits, um dos méritos do jogo, funciona tanto para novos jogadores como para os saudosistas, aqueles que irão descobrir o processo de dominar uma jogabilidade desse tipo, enquanto outros redescobrirão a mesma jogabilidade, pois, devido a mudanças sutis, não conseguirão jogar do mesmo modo que já faziam no original. Será um processo de redescoberta dentro daquilo que já era familiar para alguns. Devemos dizer que, apesar das melhorias, o jogo continua carregando os problemas do jogo original, sendo demasiadamente punitivo. Entretanto, diferente do original, aqui retornamos exatamente de onde paramos ao morrer. Não é necessário retomar a fase desde o início. A Merge Games também incluiu um modo de vidas infinitas, mostrando que estão cientes dos problemas do jogo antigo. A solução, entretanto, não tira o fator frustrante do jogo, o que pode ser recompensador para alguns, é claro. Outra novidade importante foi nas mecânicas de alguns chefes, em particular os comandantes Cabeça de Papel, Tesoura e Pedra, o chefe final, Junker, o Grande, tiveram seus ataques modificados. Por exemplo, os três primeiros que usavam suas cabeças para atacar Alex, agora têm poderes mais legais e visualmente e mecanicamente também. Essas alterações foram muito bem oportunas e poderiam ter sido estendida a mais elementos do jogo. Apesar de manter as bases do jogo original, pode ter certeza que muitos fãs torcerão o nariz para as mínimas mudanças e sentirão a falta até dos bugs da versão de Master System. Talvez a expectativa desses jogadores seja investir sua nostalgia num produto que difira, no mínimo, possível de lembranças construídas na infância. Assim, eles tendem a ressachar qualquer coisa que não alimente a saudade. O som atinge em cheio nosso coração com músicas reimaginadas, mas que não perdem a essência do material original. O jogo também disponibilizou legendas em português do Brasil, uma vitória para nós fãs brasileiros. O game é a volta de um grande clássico, com uma direção de arte incrível, revitalizando todos os aspectos visuais e colocando o jogo visualmente nos dias de hoje. Ele também é mais extenso, com fases que não existiam no jogo original. A inclusão dos modos de batalha contra os chefes e o clássico dão mais opção para jogador, que após a conclusão de ter mais horas de diversão, Alex Kidd Miracle World DX é um tributo à série clássica, é fiel e carrega o DNA original do início ao fim. De positivo e negativo, pode ser que o jogo dos anos 80, necessariamente, a gameplay é curta, é que a Merge Games apostou fortemente no fator nostalgia para conquistar os fãs antigos, desde o visual até os controles que ainda remetem ao clássico. Ao modo nostalgia, essa aposta agrega um valor ao remake, mas por outro lado também pode trazer pontos negativos. A curva de dificuldade é estável, a dificuldade na jogabilidade prejudica a avaliação do jogo no final das contas, mas mesmo assim está muito recomendado. Bom, vou indo nessa. Não deixe de curtir e compartilhar o conteúdo do canal. Vejo que tem bastante gente que assiste os vídeos, mas não está inscrita no canal. Galera, bora aí clicar em se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações do canal. E valeu, falou, até a próxima. Fique com Deus. Fui.